Olá a todos, aqui é o Vitor do canal Mundo Astronômico, bem-vindos a mais um vídeo. E a época de Orion chegou, a nebulosa de Orion. Nesse vídeo a gente vai falar várias dicas de como observar, como tirar foto da nebulosa. Na verdade, é uma das nebulosas que mais a gente consegue ver até com telescópios pequenos, então é um alvo incrível, principalmente para o pessoal que tem um telescópio um pouco menor. Então, vamos falar de Orion. Então já deixe seu gostei, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações e bora pro vídeo. Tem vídeo quase todo dia. Mais ou menos, eu tô gravando esse vídeo, talvez vai sair o vídeo dia 23 de novembro, mas na data desse vídeo, 22 de novembro, a Orion começa a aparecer mais ou menos umas 19 horas e 5 minutos, mais ou menos, dependendo da sua localidade, pode ser que mude um pouquinho. E nesse horário, o melhor horário, porque ele nasce baixo, 19 horas, e vai subindo, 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 subindo. Um horário muito bom que vai estar lá em cima é mais ou menos 11h30 da noite. Então, 23h30 vai ser mais ou menos o melhor horário. Mas, Vitor, por que você falou que com o telescópio pequeno também dá para ver bem? Dá, pessoal. A nebulosa de Orion, pelo que eu sei, é a nebulosa que é mais fácil de se observar. Tirar foto não é tão fácil assim, a gente vai falar sobre no instante sobre tirar fotos da nebulosa de Orion, mas o principal é observar. Muita gente usa muito a época de fim de ano para divulgação científica. Ele pega um telescópio, qualquer tamanho, vai dar para ver também na cidade, com até que uma facilidade. A pessoa vai numa praça da cidade dela, coloca o telescópio e aponta para a nebulosa de Orion. Vai ser incrível. Se tiver lua, aponta para a lua. Se tiver planeta, para planeta. É claro, eu falo que dá para ver em cidade, mas se você for fora da cidade, num lugar bem escuro, vai conseguir uma observação muito melhor do que na cidade. Como eu falei, é excelente para divulgação científica, já que é uma nebulosa que dá para observar até com telescópios menores. Mas quanto maior o telescópio, melhor. A gente vai falar sobre fotografia na estante. Para quem não conhece, o código no catálogo Messier da nebulosa de Orion é o número 42. Então, Messier 42. Então, se alguém te pergunta, você sabe o que é Messier 42? Aí você fala, nebulosa de Orion. Como eu falei, eu já utilizei um telescópio pequeno, relativamente pequeno, de 70 milímetros com lente, e deu para ver certinho, mesmo na cidade. Mesmo no meio das luzes parasitas, na poluição luminosa, deu para ver. Você não dá para ver muito bem, mas dá para ver. Então, eu não sei, nunca testei com telescópios menores do que 70 milímetros, mas pode ser que você vai ver uma fumacinha. Mas, Vitor, como eu acho a nebulosa de Orion? Eu fui lá, não consegui achar. Como achar? A nebulosa de Orion é até legal porque ela dá para ver com telescópios menores e é fácil de encontrar. É só você procurar as Três Marias. Até a nebulosa de Orion, num lugar bem escuro, dá para ver com o olho nu. Então é só procurar as Três Marias e vai estar próximo de uma das Três Marias. E é bem simples encontrar, como eu falei, se você estiver num lugar escuro, dá pra ver até com o olho nu. E é interessante. Mas, Vitor, eu não tenho telescópio ainda, não comprei. É dezembro, vou comprar no Natal. Será que vai dar pra ver depois? Dá. É, dezembro, na verdade. Dá, vai até março, mais ou menos março. É, lembrando que quanto mais passa, depois de janeiro, início de fevereiro, vai ficando cada vez mais tarde
que vai aparecer no céu. Mais ou menos aí umas 19 horas, ainda dá para ver nesse horário, vai ficar até março, mais ou menos. Aqui tem uma foto da nebulosa de Orion que eu tirei. E na instante a gente vai comentar sobre tirar foto. Como tirar foto de Messier 42, nebulosa de Orion? Aqui são dois exemplos de fotos. É o ideal quando você tira. Não, o ideal não. O que você quer quando tira uma foto da nebulosa de Orion? Você quer que apareça a maior quantidade de nebulosidade possível, é claro. Mas se você, por exemplo, bota uma exposição elevada, acontece isso daqui. Ele super expõe a imagem e você perdeu o centro. Então, às vezes, para você ter o detalhe das bordas, você sacrifica o centro. E o ideal não é fazer isso. Aqui, mais ou menos, o centro, a gente vai ver outra imagem com melhor detalhes do trapézio. O ideal é que apareça essas estrelinhas bem nessa região que geralmente está super exposta. Às vezes, essa imagem aqui que parece super exposta, na verdade não está. Com um processamento dá para corrigir com facilidade. Mas no caso, essa aqui em específico está super exposta, não dá para salvar a imagem. E a ideia é que você aproveite o centro e aproveite toda a borda com de nebulosidades sem superexpor. E aqui é mais ou menos uma foto do trapézio. Mais ou menos, às vezes, dá para ficar melhor do que essa aqui. Então, agora eu vou mostrar para vocês. Eu já fiz um vídeo antigamente, mas eu vou só para continuar aqui e explicar melhor. Eu vou mostrar como recuperar esse centro. Então, já vou. Olá a todos! Voltei aqui, vamos ver esse centro. Parece que tá super exposto, não é, pessoal? Deixa eu voltar aqui. Parece que tá super exposto. Na verdade, aqui foi uma super exposição por software. A imagem original já era final. Eu só super expus para poder demonstrar para vocês que eu não achei nenhuma imagem aqui sem processamento já corrigido o centro. Então aqui a gente tem que corrigir esse centro aqui e é muito fácil. Muito fácil, você faz uma cópia, pega aqui as curvas, desce um pouco. Assim, ó, mais ou menos assim. Mais ou menos assim. Agora um merge down. Agora copio aqui o centro, puxo para cima, clico aqui no Photoshop. Layer Mask, Reveal All, que é para revelar tudo. Eu pego o Brush Tool e pinto aqui um pouquinho. Pronto. Pronto. Agora eu boto em filtro Blur, Gaussian Blur. Aqui vai estar bem. Ó, não mostra nada. Mostra tudo. Então tem que ser uma média. Pronto. Agora eu vou fazer de novo, que eu quero mais detalhes. Deixa eu deletar o original. Criar uma cópia, que é a hora de criar outra cópia. Bora pegar mais as curvas, descer mais ainda. Agora merge down. Pegar aqui o original, que é depois da cópia. Layer mask, reveal all, brush tool. Puxo aqui. Pronto. Filtro, blur, Gaussian blur. Volto. Puxo aqui menos, senão fica exagerado. Ok. Merge down. Antes, depois. Isso já depois do segundo processamento. Merge down. Pronto. Pronto, já melhorou bastante aqui. Dava pra gente melhorar no blur, do Gaussian blur, para não ficar tão exagerado, que ficou um pouco exagerado. Mas a ideia é essa: você preserva o centro e as bordas também, aqui ó, cheio de nebulosidade nas bordas. Mas Vitor, você falou que se algumas horas, quando super expõe, não dá para recuperar. Por que isso? Depende geralmente da sua câmera. Por exemplo, tem dependendo do quantidade de vários fatores, pode ser que não dê para recuperar.
principalmente no processamento, empilhamento. Às vezes você está pré-processamento, pode ser que fez alguma coisa ali que geralmente dá para corrigir, mas se você continua no processamento, aí às vezes perde de vez o centro. Dá, como eu falei, alguns casos dá para recuperar, mas outros não. Igual aquele que eu mostrei para vocês, aquele não dá de jeito nenhum para recuperar. Mas Vitor, tirei duas fotos. Aí você mostrou, por exemplo, as curvas. Mas se eu tirar duas fotos, uma foto para em volta e uma foto para o centro, depois eu posso juntar as duas? Pode, essa é uma excelente ideia. Você, por exemplo, tira uma foto de um segundo do centro, isso pode variar dependendo do telescópio, e você tira uma foto de 30 ou 60 segundos para o em volta. Depois você alinha as duas imagens, você vai precisar alinhar, e dá para processar no próprio Photoshop com a mesma ideia. Layer mask. Deixa eu ver aqui. Layer mask, review all. Lembrando, pessoal. Deixa eu voltar aqui. Colocar aqui só para mostrar uma coisa. Diminuir aqui. Merge down para a gente ver aqui. Ó. Layer mask, review all. O review all vai ser o black. O pincel preto, para ele colocar aqui, ó. Mas, deixa eu voltar. Se eu colocar aqui layer mask, hide all, já tá no hide all. Aí tem que ser branco. Aí você pinta. E aí como se fosse fura essa pintura preta com o branco, então você pinta com o branco. Se for o layer o review all, aí você pinta com preto, porque ele já vai estar todo branco. É bem simples, pessoal. Então, aproveitem essa época, esse período que dá para observar nebulosa de Orion. É incrível. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Já deixa seu gostei, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações. E até o próximo vídeo. Valeu!